Olá, seja muito bem-vindo, eu sou aqui, galera, bem-vindos de volta a mais um episódio aqui de Hearts of Iron 4 jogando com a Itália, mas pra ter vocês comigo. E galera, vamos continuar a nossa campanha aqui. Antes de mais nada, vou pedir pra você descer aí, deixar aquele like, deixar nos comentários pra mais episódios. Se você é novo no canal, seja muito bem-vindo, considere se inscrever, ativar o sininho, ficar por dentro de todo o conteúdo que eu sempre trago aqui. Tem muita coisa aqui, principalmente de jogos de estratégia, tá bom, galera? E além disso, eu quero dizer que se você tá assistindo essa campanha aqui, significa que eu estou de férias. Se eu estou de férias, somente essa campanha aqui tá ativando o canal, tá bom? Não quer dizer que as outras séries se encerraram, coisas desse tipo, não. Só quer dizer que eu estou de férias, então, né? É isso aí. Curta esse Hearts of Iron aqui de qualidade pra vocês, tá bom? No último episódio nós invadimos a Grécia, nós invadimos a Bulgária e agora nós estamos passando o carro aqui na Romênia. E eu ainda não decidi se eu quero transformar a Romênia em Puppet ou alguma coisa parecida. Nós vamos simplesmente jogar, soltar a jogatina aqui e deixar as coisas acontecerem, né? A gente tá indo muito bem, obrigado que você tá querendo mandar. Equipamento de infantaria básico? Não, não vou querer não. Thank you. O que eu quero fazer, na verdade, é gastar esse ponto de poder político aqui. Uma das coisas que eu queria fazer é contratar esse cara aqui, tá? Porque eu sempre esqueço de contratar ele, então já vamos colocar ele aí de uma vez por todas. Além disso, propaganda de guerra contra a Romênia seria bom, porque vai aumentar nosso war support e a gente tá precisando de war support, tá vendo? Tranquilo. Outra coisa que eu poderia fazer é abandonar os tratados aqui desses caras, mas a gente tem 140 dias pra abandonar, então tá tranquilo. Eventualmente eu vou fazer isso, né? Não agora. E além do mais, é só isso? Acho que é só isso. Eu acho que é só isso, galera, por enquanto. Ok. Enquanto isso, vamos continuar essa invasão aqui na Romênia. A Romênia já não tá oferecendo nenhuma resistência aqui, né, galera? Simplesmente aceitou o fato que ela vai ser derrubada mesmo. E, pô, nosso exército é bem mais forte do que o dela nesse sentido, né? Contudo, a gente torrou bastante manpower aqui contra ela, tá? Ok. Romênia derrubada com sucesso. E agora eu vou pensar, galera, se eu quero pegar a Romênia ou não. Me dá um segundo. Galera, eu sinceramente acho que compensa fazer isso aqui. Eu vou ficar com grande parte das fábricas dela e da produção, né? Produção aqui de aço, só dois aços, mas tudo bem. Alumínio e principalmente combustível aqui, tá vendo? Então eu pego isso aqui de produção e deixo o restante pra ela, pra que ela tenha manpower, faça alguns soldados aí, enfim, né? Que a Romênia seja a Romênia. Eu gosto dessa ideia aí. Vamos fazer isso então e puppetizar o resto. Tranquilo? Tranquilo, ok. Eu gosto da Romênia como puppet. Geralmente eles realmente ajudam, tá? Eles não são terríveis, não. Tem 185k aqui, como vocês podem ver. Inclusive, já vou aproveitar deles aqui e pedir apoio pra Garrison aqui, tá bom? Beleza, ok. Agora eu preciso reorganizar meu exército. E vamos lá. Eu quero que esse exército aqui, ele faça parte dessa linha aqui, desse front. Furar a Itália aqui, furar a França aqui sempre é complicado. Mas é isso que a gente quer mesmo. Posso atacar nessa direção aqui com esse exército, eu acho. Ou talvez lá pra cima. Mas aqui pra cima seja melhor. Ok. Beleza. Acho que não adianta colocar muito mais exército aqui, então. É isso aí mesmo. 1, 2, 3, 4. Vou colocar ele no máximo aqui. Vamos pegar 3 desses caras. Coloca aqui também, beleza. Esses caras aqui, seria interessante que a gente programasse uma espécie de invasão, alguma coisa desse tipo aqui. Se a gente consegue fazer alguma coisa, galera. Esses caras aqui, a gente tá aqui, eventualmente você vai ser problema pra mim, né? A Iugoslávia costuma ser problema. Então, esses caras aqui, eles podem estar no front da Iugoslávia, talvez? Vou deletar tudo que você tem. Ou às vezes a gente poderia lutar aqui contra você também, não é uma ideia. Tentar avançar pra esse lado e tentar avançar pra esse lado. Eu meio que gosto dessa ideia. Vem pra cá. Metade aqui. E metade aqui. Beleza. Uma metade vai atacar nessa direção. A outra metade vai atacar... nessa direção. Talvez até aqui. Pra tomar o canal da mancha, né? O canal... esse canal aqui. Oh, crap. Esqueci o nome. De Suez. Suez? Whatever. Aquele canal ali. Legal. Então, isso aqui tá ok. E esses caras aqui. De preferência, venham pra cá. Pra vocês atacarem nessa direção. Certo? Certo. Ok. Enquanto isso, a gente tá treinando alguns exércitos. Espero que vocês viessem... deixa eu cancelar isso aqui. Pronto. Espero que vocês viessem pra cá e daí a gente vai realocando vocês. E esse cara aqui que ficou parado, eu quero que ele justamente venha para esse lugar.
A gente vai preparar algumas invasões navais aqui, né? Deixa eu fazer isso aqui rapidinho. Daqui você vai sair e vai tentar invadir aqui. Daqui você vai sair e tentar invadir aqui. Invasão naval contra a França é muito mais difícil, galera. Mas é muito mais difícil, tá? Só que eu não vejo outra maneira de conseguir, né? Com sucesso, quebrar a defesa da França e não seja fazendo isso aqui, tá, galera? Na verdade, existem outras estratégias. Eu já até mostrei uma pra vocês aqui no canal. Só que nesse caso aqui, a gente vai utilizar essa estratégia aqui mesmo, tá? Fazer essa invasão dessa forma aqui, beleza? Legal. Então, um desses caras vem e entra aqui. O próximo cara entra aqui. O próximo cara entra aqui. O próximo aqui. O próximo aqui. O próximo aqui. Esse cara vem pra cá. Na real, você não vai ali, não. Vou ficar aqui. Esse cara aqui. Esse cara aqui. Eu quero infantaria normal invadindo aqui, galera. Basicamente foi isso que eu fiz, tá? Quero infantaria normal invadindo aquilo ali. Beleza. Força naval, né? Força naval. Eu quero que todos vocês... Que é isso? A disabled. Tá bom, pode ser. Eu quero que todos vocês... Quero pegar cada um desses caras e quero... Cancelar todas as ordens que eles têm nesse momento. Cancela todas as ordens que vocês têm. Cancela todas as ordens que vocês têm. Cancela todas as ordens que vocês têm. Beleza? Beleza, né? Então, o que eu quero fazer é... Na verdade, você fica quieto aí. Você vai tentar apoiar a invasão naval nesse lugar. Bem complicado, mas vamos lá. Você também vai apoiar a invasão naval nesse lugar. Você vai apoiar a invasão naval... Na verdade, vai patrulhar esse lugar e esse lugar. E você vai ser meu Strike Force nesse lugar e nesse lugar, certo? Talvez, né? A gente destrua todos os nossos navios. Existe um mundo onde isso acontece. Mas talvez também, né? A gente consiga fazer alguma coisa aqui. Cara, o que é que... Cadê os navios que a gente tá fazendo? É vocês? Tem um frotas de reserva aqui. Interessante. Vocês entram aqui, vai. Pronto, ok. Fica sendo como um Strike Force aqui, certo? Tem bastante submarino aqui, certo? Beleza, ok. Então, acho que isso vai ser o suficiente, né? Existe um mundo onde isso é o suficiente. Outra coisa que eu fiz aqui, galera, acabei não mostrando pra vocês. Nos territórios ocupados, eu coloquei aqui tudo pra Secret Police, tá vendo? E também troquei simplesmente pra cavalinhos aqui, pra gente conseguir manter a nossa... A nossa resistência nesses lugares que a gente ocupou, tá vendo, galera? Então isso aqui foi uma das coisas que eu fiz e acabei não mostrando pra vocês. Acho interessante mostrar agora. Legal, vamos despausar, deixa as coisas acontecerem. Nossa, você mandou muito manpower. 150k, uau. Acabou com seu manpower, pro. Tá bom, isso talvez não foi, tenha sido a melhor coisa do universo aqui, mas tudo bem. Enquanto isso, a gente quer melhorar a relação. Na verdade, eu quero me juntar à sua facção, sim, tá? Me juntar à sua facção, interessante. Tá em 37, ok. Eu quero também melhorar a relação com o Japão. Importantíssimo, porque eu quero mandar um attaché pra ele. Então, bem importante fazer isso aqui. Improve relations, perfeito, ok. Faço isso aí, tranquilo. E outra coisa que a gente tem que fazer é começar a justificar na França, talvez. A gente pode justificar... let me think. Pode justificar em você. Na real. Deixa eu pensar, galera. Poderia justificar na Bélgica. Ou mesmo na Holanda. Não é má ideia. Acho que pode ser na Bélgica. Vamos justificar neles. 175 dias, 35 pontos de poder político. Justifica aí. Com certeza ele vai ser defendido pelos aliados, tá vendo? E é isso que a gente quer mesmo, tá? Basicamente aquilo ali vai nos ajudar. É isso. Pega esse nível de criptologia aí, tranquilo. Que tá rolando? A gente tá pegando combustível de novo, tá, né? Logística, tranquilo, né? Italian Highways. Mais aquilo ali, legal. Aqui seria interessante a gente pegar esse óleo aqui, simplesmente porque sim. A gente consegue. E de tecnologia, galera. Novo equipamento de infantaria não me parece uma má ideia. Talvez mais antiaéreo. É, mais antiaéreo me parece uma boa ideia também, né? E como que a gente tá de equipamento? Muito bem, obrigado de equipamento, certo? Certo. Então esse cara aqui de 15, né?
E deveria ser 15 pelo menos. Vamos de fato transformar ele em 15. Agora essa questão, a gente quer antiaéreo ou quer artilharia? Artilharia dá uma quebrada em montanhas, né? É, botar artilharia não é a melhor das ideias aqui. Talvez a gente... A gente vá com 14, com 16. Tá, vamos botar esse cara de 16, gente. Esse cara aqui de 12. Talvez com artilharia somente. O de ataque aumenta muito, né? Ou somente assim? Eis a dúvida. Suporte e... Perdão, não você, mas você. Tá bom, né, galera? 55 de organização, organização bem alta. E tem 150 de HP, querendo ou não. Você tem quanto de HP? 202. É um belo HP. Deixa eu ver uma coisa aqui, galera, um segundo. Galera, eu vou colocar... Eu não vou colocar manutenção nesse cara aqui, não. Eu vou colocar só equipamento de logística, porque ele dá um pouquinho mais de breakthrough e eu meio que gosto dessa ideia. Tá? O que me faz até querer, inclusive, mudar isso aqui pra artilharia. Porque daí a gente ficaria com muito soft attack. 107 de soft attack aqui. Perderia bastante HP também, né? Nossa defesa não é tão ruim, nosso breakthrough é insano. Versus 7.8. Tá, não aumenta muito. A gente pode deixar assim. Pena que a gente não tem armor. Perde um pouquinho de piercing, mas não acho que a gente vai ter problemas. Eu gosto dessa configuração, eu acho. Acho que é uma boa configuração. É uma configuração bem barata, então, ok. Deixa essa configuração aí, né? Já perdi bastante equipamento de suporte aqui, mas por enquanto tá tranquilo. Como é que a gente tá, inclusive? Eu preciso fazer um pouquinho mais de equipamento de suporte, mas vamos fazer os aviões primeiro. Aviões vão ser importantes pra gente. Certo? Certo? É. Não tem muito segredo não, galera. Seria interessante talvez importar um pouquinho disso aqui de Portugal, certo? Importar aqui um pouquinho de Portugal, perfeito, ok? Deixa as coisas acontecerem, certo? Beleza. E agora basicamente é edificar esses negócios, né? É, edifica mais aí que tá pouco. Pronto. E justificando. Eu não quero gastar nada com Iugoslávia. Não acho que vale a pena. Tem alguma coisa aqui que eu quero fazer. Talvez abandonar os tratados, não seja uma ideia. Eu acho que basicamente abandonar os tratados, né? É o que a gente quer fazer. E seria interessante, galera, a gente treinar quem precisa treinar aqui, né? Isso é bem importante. E talvez fazer alguns exércitos aqui pra proteger nossas bases, né? Que você é o de 12 winch, você tem algum suporte? Não, não tem. Tá bom, ok. Pode ser você mesmo. 12 winch defendendo nossas bases navais, acho que é o suficiente. Beleza. Vamos pegar mais um pouquinho aqui. A gente basicamente não tá edificando, então, né? Yep. Todas as nossas... me tornar um Spy Master? Poderia. Torna aí. Não sei se isso vai me dar algum... não deu, não. Me deu um coisa só. Tá bom. Você, vamos pegar você à frente do tempo. Tá bom. Gosto da ideia. Eventualmente a gente invade aqui, né? Ok? E aqui é a mesma coisa, né? Tá tranquilo. O maior problema vai ser nessa região aqui. Mas eu não me importo perder essa região aqui desde que eu ganhe o canal, né? O importante aqui é ganhar o canal. Escavação, tá tranquilo. Não é terrível, não. Vamos pegar aqui mais indústrias concentradas. Caça, fighterzinho, maravilhoso. Seria legal pegar o bombardeio também. Eventualmente a gente vai precisar dele, né? E aqui a gente já vai trocar pro cara novo. Quando a gente não tem fábricas produzindo ali, mas por enquanto tá tranquilo. Vocês... Uau, 23 já de uma vez. Eu quero colocar... 6 desse lado. Oh, crap. Era pra ser 2 desse lado, mas...
Vi só um. Pronto, agora dois desse lado, perfeito. E os outros 15, galera? Eu quero colocar num exército aqui separado. Posso colocar inclusive embaixo desse cara, não tem problema nenhum. Esse cara aqui eu vou colocar ele como branquinho. Perfeito, ok. E você eu quero que proteja as minhas bases navais, principalmente. E... primeiramente as bases navais, depois a gente pode proteger o restante. Mas primeiramente bases navais. Bases navais, por favor. Eu queria fazer um pouquinho diferente, mas assim tá bom. Assim tá ok. Deveria fazer um pouquinho diferente, mas tá ok, tá? Eu preciso de mais regimentos aqui pra proteger o restante, mas deixa esses caras aí. Ah, seria interessante a gente proteger aqui embaixo também. Bem importante. Beleza, 29 regimentos, né? Ok. Legal, a gente precisa de mais caras aí. Eu deveria fazer um pouquinho diferente, mas eu tô com preguiça do microgerenciamento, então deixa assim por enquanto. O que você tá fazendo? Eu quero o seu regimento... deixa eu ver como é que tá seu template. Não é um template ruim. 18, ruim, uau. 65 só de soft attack. Meio meh, né? Deu com você, hein? Não quero esses caras aí, não. Como é que você tá aí, Romênia? Tem um cara de manpower, que significa que provavelmente ele tá treinando o exército. Ok, legal. Dá pra ir à frente do tempo? Até dá, mas eu não quero. E aqui, galera, a gente quer pegar, eu acho que logística à frente do tempo. Faz sentido. E aqui a gente vai trocar artilharia com artilharia 2. Certo? Certo. Não dá ruim, não. Não tá faltando artilharia. O que tá faltando é equipamento de infantaria. Vamos pegar mais isso aqui. Daqui a pouco a gente continua edificando ainda mais. Né? Esses caras estão sofrendo atrito ali, o que é maravilhoso. A gente não tá com tanto exército ali, nem precisa. Eu realmente quero ver o que, que tá acontecendo aqui. Tomar esses lugares aqui vai ser bem, bem, bem difícil. Mas a gente tem que tentar fazer essa invasão aí, eventualmente. Prospect Oil. Vamos pegar isso aqui. Simplesmente porque não, certo? Ok, a galera tá treinando, certo? Certo? Então treina mais aí que tá pouco. Vamos pegar mais um carinha. Pode ser você, inclusive eu gosto de você. O cara que pode fazer Spy Network aqui no Reino Unido. Cifra decifrada, legal. A gente pode começar a fazer governo de colaboração. Não quero garantir sua independência. O que eu quero fazer, na real, é mandar um attaché aqui pro Japão. Isso é importante. Por enquanto eu não tenho os pontos necessários. Encriptação já foi, beleza. E agora vamos fazer defesa passiva. Isso é importante pra gente também. Certo? Beleza, isso aqui tá completo. Eu consigo fazer de você? Consigo. Gasta 30 dias. Uau. Insano. Maior inteligência do universo aqui, né, galera? Tem uma galera aqui querendo... ah, isso aqui é de fato um exército que a gente precisa. Colocar mais regimentos aqui no exército branco. Mais regimentos aí pra descer. Mais 24, pelo menos. Então tá tranquilo. Tranquilex, galera. E a gente já tem equipamento de infantaria, né? O suficiente aqui de novo. Deveria ter bem mais que isso? Deveria. Deveria ter bem mais que isso. Talvez a gente não fure a defesa da França. Talvez. Talvez a gente não fure. Mas tem que tentar, né, galera? Tem que tentar. Não quero vocês. Pode ficar aí pra vocês. Deixa a Romênia cuidar do exército dela. Né? Como eu disse, a Romênia é maravilhosa. Ela realmente costuma fazer um bom trabalho. Talvez aqui eu só chame a Grécia. Talvez, tá? Eu só chame a Grécia pra guerra. Talvez. Não tenho certeza ainda. Quero ir à frente do tempo com essas coisas. Talvez a artilharia não seja ruim. Ok, mais 16 regimentos. Vamos colocar aqui. E agora você já tem o suficiente, certo? Certo. Ainda tem mais 7 regimentos ali pra descer, certo? Vou descer aqui. Vou colocar aqui pra que isso aqui seja 15. Pronto, ok. 15 regimentos ali pra descer. Tá ótimo. Vamos dar uma segurada agora. Por que eu fiz isso, galera? Porque sempre é bom você ter regimentos a mais pra cobrir algum ponto que tá sendo destruído, né? Alguma coisa nesse sentido. Deixa eu ver se eu tenho mais research. Será que eu tenho? Eu quero clamar esse lugar. Não é uma ideia. Isso aqui eu me aproximo dela. Ocupo a Albânia. O que eu faço com a Bulgária?
Pularia com a Bulgária, Pacto de Ferro. Itália primeiro. Guerra com o UK. É, nada disso aqui realmente é deveras interessante, né? Sinceramente, nada disso aqui é interessante. Nada me ajuda, de fato. Nossa, ajuda bastante. Né, nada. Duas docas. Quatro docas, na real. Pode ser. A primeira coisa que me sobra aqui é o Mare Nostrum. Vamos pegar o Mare Nostrum e é isso aí. Eu tenho mais uma galera aqui. Tá bom. Se tem mais uma galera aí... Vou colocar ele nesse exército aqui, vai. Não. Eu quero que vocês realmente venham pra esse lugar aqui, tá bom? Realmente venham pra esse lugar aqui. A gente não vai conseguir invadir isso aqui, não. O que eu tô vendo ali, tem muito exército ali. Invade, não. Ok. Galera, é hora de encerrar esse episódio, tá? Eu vou encerrar. A gente continua na próxima campanha, tentando fazer o que a gente tem que fazer aqui contra a França, Reino Unido e amigos, né? Mas por isso, vocês comigo. Um abraço do Aka e até mais. Tchau, tchau.